Agora também é hora de você acompanhar aquelas imagens completamente sem noção. Essa imagem aí que vocês estão vendo é na BR-316, trânsito parado, o caminhoneiro aí vai se deliciando, né, com a sua laranja, até então sem problema, né, quem não gosta de comer uma fruta, mas aí depois de satisfeito, olha o que ele vai fazer, ele acha que a rua é uma lixeira e joga os restos do alimento, dá aquela balançada nas mãos daqui a pouco para supostamente secar. Está tudo bem, está tudo lindo, né? Que condição, hein? Que situação que a gente passa e vive. Tanto que a gente fala sobre cuidar do meio ambiente, em cuidar da cidade em que a gente mora. Quando a gente se depara com esse tipo de situação, é lamentável. A gente agradece, obviamente, quem encaminhou, né? Você, nosso telespectador, que sempre encaminha imagens como essa, para que a gente faça um alerta. Afinal, é mostrando situações como essa que nós vamos tentando acabar com todas as situações, infelizmente, sem noção que a gente vive. Então, continua mandando para 99943-0001 ou marcando na hashtag você no JL1.